Já imaginou seu pequeno se divertindo enquanto aprende educação financeira? Então o cofre infantil Puxa Notas é o presente ideal. Ele vem com alça e abertura para moedas na parte superior, teclado numérico para abertura com senha, além do botão luminoso que simula leitor de digital, avisos sonoros disponíveis em 2 idiomas. Puxador automático de notas. Basta aproximar que o sensor identifica e aciona o puxador. Funciona com 3 pilhas AA, com um amplo compartimento interno, muito intuitivo, com musiquinhas e efeitos sonoros, além de todos os processos serem narrados em 2 idiomas diferentes. Não há dúvidas de que esse é o presente ideal para qualquer criança. Entre em contato com um de nossos consultores de vendas. Link na bio.